vez mais um grande sucesso do cinema. Carro pagador, levaram 28 mil. E o carro blindado? Os tiros eram para avisar que estão falando sério. Ninguém saiu ferido ainda. Para onde vamos, hein, xerife? Eles podem seguir a 47 Oeste ou 20 Sul, mas aposto na estrada Old Clare. Você e Bonnie sigam até a esquina de Mountain Avenue. Nós vamos parar uma milha mais adiante. Vá com calma, Sonis. Temos uns 10 segundos. Nasce Davis. Cass Garros. Tyler Johnson. Eu dirigi um desses bichos blindados. Chapas e alto em toda a volta, vidro impenetrável. Nenhuma bala atravessa. Um tanque que vale mais do que um tanque. Nós seguramos o rolê. A participação de Edward Finch, Linda Jay, Ruby Dee, Moses Gunn, Sloan Harley, Ross Martin, da estrada Old Clare. Eles passaram, xerife. Bonnie está ferido. Câmbio. Tiro será na gasolina. Quer saber a velocidade? Jim Lucas, o homem da lei. Versão brasileira, AIC, São Paulo.